As colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, dois, três, quatro, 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 quatro. Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Fo, Teletubbies, Teletubbies, Dipsy, Oi, Oi, Tinky Winky, Dipsy, La La, Fo, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Pulando, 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 pulando. Oi, Dipsy, Lala, Pô. Oi! Oh, Tinky Winky, Gypsy, Lala. Me chamo Andressa, tenho 5 anos. Eu chamo Iago, tenho 4 anos. Meu nome é Liane, 3 anos. Meu nome é Kalina. A gente vai precisar das mudas, das pazinhas e também vamos precisar de carregador.
Hoje nós vamos plantar. Fazer um buraco bem fundo. Agora eu vou pegar minha mudinha. E vou colocar terra com adubo. Vou tirar o saquinho. Agora eu vou colocar minha mudinha no buraco. Fica forte. Minha plantinha vai crescer bem bonita. Agora eu tampo bem o buraco. Agora só falta regar. Jogar bastante água. E aí minha plantinha vai ficar feliz e vai crescer bem forte. Tchau! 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 Ah, ah. De novo! Oi! Oi! Eu chamo Andressa, tenho 5 anos. Eu chamo Iago, tenho 4 anos. Meu nome é Eliane, 3 anos. Meu nome é Kalina. A gente vai precisar das mudas, das pazinhas e também vamos precisar de regador. Hoje nós vamos plantar. Fazer um buraquinho. Fazer um buraco bem fundo. Agora eu vou pegar minha mudinha. Thank you.
vou colocar terra com adubo. Vou tirar o saquinho. Agora eu vou colocar minha mudinha no buraco. Minha plantinha vai crescer bem bonita. Agora eu tampo bem o buraco. Agora só falta regar. Jogar bastante água. E aí minha plantinha vai ficar feliz e vai crescer bem forte. Um dia, na terra dos Teletubbies, Po sentiu vontade de brincar de soprar. Primeiro, ela soprou o cobertor da cama dela. Depois, Po soprou os cobertores das outras camas. Mostrou aos outros Teletubbies como ela podia soprar forte. E depois era a hora da torradinha gostosa. Torradinha gostosa. Torradinha do Gypsy! É.
torradinha do Tinky Winky. É a torradinha da Pô, torradinha da Pô. É, torradinha da Lala. Torradinha, torradinha gostosa. Mas depois, Pô pensou numa nova brincadeira de soprar. Nova brincadeira. Tchau! Tchau, Lala. Tchau. De novo. De novo. Tchau. Oh!
hora de dar tchau. É a hora de dar tchau. É a hora de dar tchau. Ah, não. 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 Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Bu. Bu. De novo. É, de novo. De novo. De novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo.